aí, pessoal. Boleta Gameplay trazendo mais uma partida bacana aí no Japão. No começo eu achei que fosse mostrava três respawns, mas na verdade só teve um. Então é uma batalha que de antemão eu já imaginei que seria muito legal. E muito melhor do que até comentar é assistir, né? Espero que vocês curtam aí. Se houver necessidade, a gente fala alguma coisinha aí durante coisa, mas durante a partida, né? Durante o replay. Mas no geral é pra curtir esses 15 minutinhos aí que foram bem legais. No começo a gente adotou uma estratégia e depois, um pouquinho mais pra frente, outra. Né? A gente tentou de longe cercá-los. Ou impedir que eles subissem, né? Mas sem produtividade. Alguns se arriscavam a chegar lá no templo ali, né? Eu chamo de templo porque é aquela construção mais centralizada ali, né? Deve ser algum lugar de meditação ou sei lá, alguma coisa do Japão, né? Lugar de reverencial. Aqui no Brasil tem muito disso, mas é restaurante, né? Com esse tipo de construção assim. Aí teve um dano aí da culatra e... aí depois a gente resolveu mudar. A primeira entra, a segunda não, não entendi. É no mesmo lugar, a primeira penetra, a segunda não. Bom, a partir daí a gente vendo que não ia ter muito o que fazer aqui fora, então vamos lá pra dentro. Sempre tomando cuidado pra não ser alvejado, né? Escolher o melhor ponto para subir, ver onde é que os inimigos não estão para a gente se posicionar e aí começar o nosso ataque, né? É, a primeira vítima foi legal. Tava vacilando ali. Mas toda vez que eu miro, os caras já tinham matado. É coisa, né? E você vê, o time ficou aí uns 3-3-34 aí. Tipo, marcando pra não, pra base não cair. Não resolve. Porque se os caras sobem e te mata, não adiantou nada você ficar ali. Você concorda? Você tem que impedir que ele chegue na área demarcada. Pelo menos eu vejo assim, né? Você ficar parado ali, muitas vezes você se distrai, porque você não olha pra todos os lados e se distrai ali, alguém chega do outro lado, te dá um tiro, pronto. Quer dizer, não tem... ficar fixo aí não resolve. É pedir pra morrer. Porque mais cedo ou mais tarde alguém te acerta, né? Alguém se posiciona no mapa e te acerta. Você tem que estar sempre se movimentando. Não tem jeito. Pelo menos é a minha opinião, né? É como eu acho que deve ser... quando é ponto único, assim, que nem esse, né? Porque todo mundo vai pra aí, é evidente, né? E eu tentei, nesse momento, tipo, dar uma coibida em quem tentava subir. Então você dá a volta ali e tenta achar o melhor posicionamento, né? O melhor ângulo ali pra... ter visão dos caras que estavam tentando subir. Tipo aí onde tá esse T-34, ó. Tem umas pedras ali, ó. Ele ficou atacando o KV-1 que tava tentando subir, tá vendo? E eu tava tentando o melhor ângulo pra também não deixar o cara vir.
Então é isso. Às vezes ele se escondia e você não enxergava ele, mas quando dava uma brecha, ó, você tem que aproveitar, ó. Tipo agora, olha aí que maravilha, já quietou um menino. Eu já deixei ele bem danificado, né? Se o jogo não fosse tão traído, esse tiro teria matado ele, mas beleza, né, meu? É russo contra russo. E chuva de artilharia na moçada. Não penetration, nesse pontinho, sabe? Eu já morri aí várias vezes, mas tudo bem. No problem. Né? Sabe, você... É aquilo, né, meu? Na hora você engole porque você não tem alternativa, né, velho? Aí, o cara ainda conseguiu te atirar ainda, sabe? É isso que me deixa mais puto ainda. Quando é comigo, arrebenta, velho. É, você não atira, você não faz mais porra nenhuma. Mas tudo bem. Ok, cumprimos o nosso papel. Esse aí já não vem mais encher o saco. Entendeu? Agora vamos dar a volta, porque parece que tem gente do lado de lá. Então vamos... Vamos dar uma... Olha aí, ó. Olha aí, olha que maravilha. Olha que beleza. Já mata no ninho. Já não deixa o fedido subir. Aí, esse subiu? Tá bom. O cara pediu um cover nessa hora aí. O amigo pediu, me ajuda aí. Beleza, vamos aí. Não tem mais ninguém que possa pegar a gente de lateral, então vamos subir, tomando cuidado com a esquerda aqui, que era mais perigoso. Vamos lá. Vamos impedir aqueles dois panzerzinhos ali de avançar. Onde que eles estão? Cadê? Perdi a visão momentaneamente. Ah, tem alguém aqui agora. Que é? Esse é perigoso, hein? Ah, beleza, ótimo. Fritou. M4 ali. Olha que pecado. Olha o outro. Olha o outro kamikaze. E ele conseguiu matar o KV, velho. Pronto, a gente vai pra cima e se vinga. É, que é isso. E é tanque premium isso aí. Era capaz de não ter morrido no meu tiro. Bom, pelo menos a camuflagem parecia... Olha, tomei no Popotes. A camuflagem parecia ser do Premium. Tomei no meu Popotes ali no tanquinho. Aê, reparou. Volta pra pancada. Tomando cuidado pra moçada não subir. Olha. Que peninha não penetration. Atrás da pedra. Tá muito difícil. Deixa esse fedido pra lá. Tem dois findo aí.
Caraca, velho, mas toda vez que eu chego, alguém termina de matar. Por andar um tiro só pra não perder a viagem, né? Só pra não ficar sem amigo, é. Ah, ricochete no chinesinho, no mexicano. Putz, essa foi doída, hein? Vamos jogar uma artilharia ali pra apavorar o menino. Será que se der uma volta a gente consegue alguma coisa? Ah, o caveão pôs fogo nele. Aê, uma boa danificada no canhão dele, pronto. Opa, M4 corajoso subindo aí. Não entendi porque que meu tiro não pegou. Outra M4 na área. Não deixa vir não. Aê. Ah, M4A1. Aê, tá bom. Dá no popote e pronto. Fire na busanfa dele, ele já não vai fazer mais nada. Não, nem arrisca de atirar na torre, porque... Deixa ele virar, aí. Pronto. Mais fácil que isso, só dois disso. Um Churchill lá embaixo. O tiro foi lindo, mas acho que não registrou. Aí, matou que matou bonito. É isso aí. Boa partida, né? Bem gostosa. 5 kills, 2 assistências e uma base. Sem morrer. A gente tem muita sorte. Polônia, né? É um dos melhores mapas que existe. E vamos lá. Fazer uma estratégia na A e vamos ver como é que se comporta, né? Apesar que a gente sempre gosta de dar uma paradinha aqui no corredor da morte pra ver se aparece algum frango pra gente fritar. E quase deu tudo certo, né? A partida, num determinado momento, A e B ameaçaram cair e a gente achou de ir pra A. Olhei e falei, pô, não tem ninguém lá? Tudo bem, vou sozinho, vou me arriscar, né? Deve ter uns três ali. Falei, vou pela rua de lá ou pela daqui. Nesse momento era o que eu pensava. Aqui é meio perigoso. Falei, vou arriscar ir pela outra. Mas na hora que eu tô indo, eu vejo a visão do cara aqui, ó. Aí eu falei, bom, então vamos voltar e a gente vai nesse cantinho. Eu falei, vamos ficar esperando a passagem ali de São Tomé. Só que pra meu azar, eu dei um tiro inútil, né? Naquela abertura, porque eu me lembrei de ter visto alguém matando ali. E aí, nesse que eu tava no load, esse cara veio. Aí eu me ferrei, né? Bonito, trouxa. Quem mandou atirar onde não tinha nada, né? Mas é isso aí. É bem feito pra aprender, né? Isso aqui é guerra, isso aqui não é... Mas não tem nada, não. Aparentemente as bases estavam num controle. Exceção, como eu falei, num determinado momento em que a galera perdeu, né? E aí eu falei, pô, se eu conseguir
pegar aquele cara, ótimo. E aí está, Deus me presenteou com ele, olha aí, que beleza. A gente já para toda a tripulação dele. Ele tenta aquela manobra gay de fazer curvinha, né, jogar fumacinha. Que tanque biba tem isso, né? É, principalmente esses tanquinhos alemão aí. Quem usa tanque alemão é tudo bibinha, é. Aí, vamos pra lá. Moçada, é na A que o pau come, né? Esquerda ou direita, o Vodkovski? Ah, aqui mesmo, aí ó. Já vem um franguinho aí. Segunda kill do dia, pra alegrar. Easy, easy. Puff. Liquidation. Beleza, vambora. E agora, esquerda ou direita? Continuamos aqui, vamos capturar A. Prioridade. Aí, pronto. A capturada. A gente se posiciona aqui pra, né? E aí eu vou naquela ruazinha que eu tanto gosto. E me posiciono aqui no meu degrauzinho. Olha lá, quem tá lá? É um pan... Ah não! Jumbinho. É um jumbinho. É. Olha aí. Pronto. Terceira kill do dia. Vamos nos posicionar. Procurar o melhor ângulo. É? Opa! Olha que filha da mãe! Chegou de supetão! Olha que traíra! Meteu a cara ali e me fuzilou. Filha da mãe! Matou meus hominhos. Recupera, recupera, recupera. Aê! Isso! Assim que eu gosto do Vodkovski por causa disso. Ele ensanguentado, com a cabeça rachada. Mas a cachaça, sabe como é que é? Cura qualquer coisa, né? O bicho tomou meia garrafa de vodka antes. Aí não sentiu nada. Falei, deixa que eu frito. Eu frito esse daí. É, Vodkovski e o Zirigpov. É friteixa Tabajara. E a gente se posicionou. E aí, B e C cai. E aí, aquele perreio, né? A moçada. Eu. Captura B. Captura C. Ataca B. Ataca C. Mas sabe como é que é, né? Uma coisa é você falar, né? Opa! Tinha até esquecido de você. É verdade. Aí eu pensei comigo, vou cair fora daqui. Primeiro porque tá chovendo bombinhas. Segundo porque os mané que eu matei já sabem que eu tô aqui. Vão vir pra cima, é? Então, tô sabendo que vem vindo gente aqui no corredor. Vamos xispar. Até porque não tem mais ninguém do meu time. E eles foram fazer o quê? Capturar a B e a C. A gente dá uma pescoçada e vê que o cenário tá feio ali, ó. Aí eu, B e C, ok, né? Quando eu me viro, olha a A caindo. E eu do lado. Olha o cara, olha o desespero. Olha o desespero dele. Empurrando o outro. Não, tu vai morrer, moleque. Quantas vezes eu já falei, não se entra numa base. Ah, você atirou, menino? Você vacilou. Você achou que você me furava ali? Não fura, dá ricochete. É. Vem pra frente. Isso. Quando você for capturar uma base, você não entra como você entrou ali e fica de lado. Você vem pelas costas e vira. Porque aí você de frente, você tem uma chance maior, entendeu? Isso. E aí? Vambora. Tem que capturar de novo isso aqui, né? Esse deu azar, né? Esse chegou e perdeu já. Foi cair em cima dele a artilharia. Mas beleza, ó. Show de bola.
quase tudo deu certo, né? Quase deu tudo certo. Exceção daquela do T-34 que eu fui atirar numa hora que não tinha nada que atirar, né? E tá aí, 7 kills. Maravilha.